Oi, meu nome é Pamela, eu sou de Suzano. Eu fiz o Destination Israel há 3 anos atrás e depois do programa eu fiz Aliyah. Foi um tempo maravilhoso da minha vida. Fiz bons amigos, aproveitei, conheci Israel, a gente viajou por Israel. Tive um estágio muito bom, conheci pessoas e fiz um networking profissional que foi importante para mim. E desde então a vida mudou. Ainda tenho alguns amigos do programa que também ficaram e ajuda bastante no começo da vida como cidadã israelense. E depois no UPAN conheci o meu marido, me casei faz quase um ano atrás me casei. E agora a vida normal, trabalho aqui em Israel, ainda tenho bons amigos e tenho boas lembranças do programa. Às vezes, cada ano tem alguém no programa que acaba visitando Israel nos Hagim ou em qualquer coisa. É muito legal ver todo mundo. Então, eu recomendo para todo mundo que quer passar um tempo em Israel, que está considerando o Aliyah, passar por essa fase, conhecer Israel, conhecer o que tem para oferecer e mesmo viajar. Venha para Israel, é muito bom.